Mãe, o que tem dentro dessa água? É chá de camomila, Sofia. Delícia! O que a senhora tá fazendo? Não, tô vendo um vídeo aqui de como aliviar dores nos pés, aí eu tô fazendo. Ah. Agora que você já mergulhou seus pés com dores por 30 minutos na água de chá de camomila, lave com sabão neutro. E é pra passar pro seu quarto agora, Sofia. Sobe pro seu quarto. O que aconteceu, mãe? Não, hoje foi reunião na escola, minha filha. Só reclamação da Sofia. Conversa, bagunça, atrapalha a turma, só reclamação. Ixi. Uai, cadê o gato? É que o gato tava peidando pura caatinga. Eu botei ele lá no quarto da Sofia. Ai, meu quarto tá fedendo a cadáver.